Começamos o Notícias Pastorais de hoje com uma excelente notícia. A Fazenda Esperança é uma comunidade terapêutica com mais de 30 anos de experiência na recuperação de jovens dependentes químicos. Avaliada como a maior obra da América Latina, desenvolvendo essa atividade e ajudando milhares de famílias, atualmente se encontra em 15 países. Seu trabalho se baseia no tripé: convivência em família, trabalho e espiritualidade. No último domingo, a Arquidiocese de Belém inaugurou em Mosqueiro mais uma fazenda. Antes da entrada de Mosqueiro, a placa já indica: aqui tem Fazenda da Esperança. Um espaço simples que ainda está em construção, mas que já acolhe porque não tem todas as casas físicas prontas, mas tem a casa feita de gente que se coloca a serviço. Um lugar tão cheio de Deus não podia ser inaugurado de outra forma, senão através de uma celebração. Porque o campo já está dourado, o grão maduro pelo sol, no celeiro pode entrar. Na procissão de entrada, a imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré, que dá nome à fazenda. Durante a celebração, estiveram presentes pessoas que expressam os vários segmentos da igreja e da sociedade. Gente que coloca em prática pouco a pouco a palavra do evangelho. Pessoas que vivem na fazenda e até quem já saiu de lá e está começando uma nova etapa da vida. Como Leandro, que vai assumir um matrimônio dentro de alguns dias. E na fazenda eu encontrei um amor que modifica tudo, um amor que transforma. Um amor tão simples, mas tão grande ao mesmo tempo, que aonde eu estou eu consigo mudar qualquer ambiente. Não precisa nem eu falar muito da fazenda, só a gente viver do jeito simples mesmo que a fazenda ensina, praticar o amor, sempre ajudar as pessoas, sempre ajudar o próximo. São mudanças como essa que alegram quem começou esse importante trabalho. Escutando aquela frase de São Paulo aos Coríntios: fiz-me fraco com os fracos, fiz-me tudo para todos a fim de ganhar alguns para Cristo. Essa frase aqui me tirou o medo, fez com que eu me aproximasse de um desses jovens. E eu pedi para ele que me ensinasse a fazer uma pulseira de artesanato, que eu descobri que ele sabia fazer. Ele me levou na sua casa e enquanto ele me ensinou a fazer esse trabalho de artesanato, ele me contou toda a sua vida, foram 2 horas inesquecíveis. No final, ele me olhou nos olhos antes de eu sair da casa dele e me disse: quero te dizer uma coisa, eu sinto que pela primeira vez na minha vida encontrei um amigo de verdade. E me abraçou. Aí você imagina como é que eu saí da casa dele, né? Ele plantou no meu coração uma convicção de que ele estava naquela situação de drogadição, de solidão, pela falta de oportunidade de encontrar um amigo verdadeiro. Eu senti o amor deles. O amor se tornou recíproco e eu sentia a presença de Deus. Não era tocado no nome dele, mas eu sentia a presença dele. Porque depois de 2 meses, um deles pediu para a gente conversar em separado. E aí ele me revelou que tinha tomado a decisão de mudar de vida, não queria mais ver a sua mãe sofrendo. E no final, ele me falou: eu não quero mais ver a minha mãe sofrer, eu preciso de alguém que me acompanhe 24 horas. Você me leva para onde você quiser, eu quero sair dessa. Sinto que sozinho eu não vou conseguir. Foi quando então eu convidei ele para participar no dia seguinte da missa com o Frei Hans, porque eu sabia que eu não poderia acompanhá-lo 24 horas. E sabia e tinha consciência de que apenas uma pessoa podia fazer isso. E essa pessoa ele só poderia encontrar na Eucaristia, no sacerdote, na comunidade. E aqui começou a fazenda. Os primeiros integrantes ficaram na casa de Frei Hans, que não podia imaginar a proporção desse trabalho. Eu queria viver a palavra. E a palavra era: tudo que você faça ao próximo a mim faz. E os drogados que aparecia, mais solteiras, crianças abandonadas, para mim sempre era Jesus, eu acolhi na minha casa. E aqui nasceu essa obra grande que jamais podia imaginar. Padre Vinícius é responsável pelas Fazendas da Esperança na região norte.
Aqui no estado já são 5 e tem apresentado bons resultados. Eu sinto assim que a fazenda pode ser um sinal da esperança em cada cidade que ela se encontra da nossa região norte. É bonito de ver jovens como o nosso Ademar, do interior do Amazonas, há 7 dias de barco de Manaus, que encontrou uma esperança, encontrou um sentido, um significado, que transformou sua vida e hoje ele, com generosidade, doa sua vida aqui em Belém. João Pedro veio da fazenda de Manaus para continuar o tratamento e acompanhar os novos jovens aqui de Belém. Conheceu a fazenda em 2009 e hoje ajuda outras pessoas. Foi difícil quando eu retornei para a fazenda em 2012, principalmente pelo afeto que eu tinha pelos meus filhos, né? Que meus filhos é praticamente o pensamento o dia inteiro preocupado com eles, mas Deus me fez confortar esse momento que eu tive de oportunidade de novo, de renovar de novo o meu sim, que em 2009 eu tinha plantado uma semente, só que não adubei, não irriguei, e quando eu voltei para a fazenda novamente em 2012, essa planta cresceu e germinou, e eu tive a vontade imensa de transformar de novo meu coração, minha vida. E hoje, como eu sempre falo para as pessoas, hoje a minha decisão não é minha mais, a decisão é de Deus. Esse terreno foi doado em 2013. A primeira ação foi erguer a cruz. A partir dela começou a nascer a pequena vila, um sonho compartilhado e que se concretiza com a ajuda de muitas pessoas. O Banco da Amazônia tem como missão, digamos, estar presente em toda a comunidade da região norte nos mais diversos segmentos. Temos uma parceria muito grande com a Arquidiocese de Belém, através da Cáritas, nos trabalhos nas ilhas. E a Fazenda da Esperança, que está chegando agora para Belém, eu acho que é um marco, porque vai permitir que jovens que eventualmente se perderam pelo caminho das drogas tenham lugar para ser acolhidos, para ser recuperados, para ser desenvolvidos, para praticar a palavra de Deus e depois saírem, formar suas famílias e coisas. E a Fazenda da Esperança precisa muito, muito do apoio, do envolvimento de todos. A Fazenda da Esperança recupera a partir de um tripé. A vivência da palavra, a evangelização, depois a vida comunitária e o trabalho. E as pessoas que aqui vivem, durante esse ano que passam na Fazenda da Esperança, fazem justamente essa experiência de uma recuperação interna e para a sociedade, para as próprias famílias. Essa é a grande importância da Fazenda da Esperança. E agora nós vamos falar de direitos humanos. A redução da maioridade penal está na pauta do Congresso Nacional desde 1993. No início deste mês, os deputados federais aprovaram em primeiro turno a redução de 18 para 16 anos em casos de crimes hediondos, com exceção do tráfico de drogas. Nesta reportagem, vamos conhecer as implicações sociais dessa decisão. A Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania na Câmara dos Deputados aprovou a proposta de emenda constitucional 171, que tem a finalidade de fazer a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos. Foram 323 votos contra 155 e 2 abstenções. A proposta divide opiniões. Eu sou contra, porque eu acho que não vai resolver o problema. A gente percebe que o inchaço nas cadeias é imenso, não tem como suportar essa grande quantidade de pessoas que irão provavelmente ser presas. Você falou porque esses de menores estão fazendo as piores coisas. Tem muita gente sofrendo, inclusive pai de família, e a gente não pode nem sair na rua que esses de menores fazem as piores coisas mais do que os adultos. Esta nova proposta vem caminhando desde 1993 e o novo contexto social fez a PEC voltar à tona. Houve um período em que a PEC ficou engavetada porque achavam que o que a lei estabeleceu, que seria a proteção integral da criança e do adolescente, fosse realizada de fato, fosse efetivada de fato e que decorrente disso nós teríamos uma melhora nas condições de vida, na condição do trato e do cuidar da criança e do adolescente no Brasil. O que a gente efetivamente hoje não vê, não percebe. A PEC ainda não foi aprovada, pois passará por mais uma votação no Senado.
A primeira votação ocorreu na Câmara, nós ainda teremos uma segunda votação na Câmara, só que para que essa segunda votação ocorra é preciso passar 5 sessões na Câmara, né? E após essas 5 sessões ela pode retornar à pauta para ser votada a segunda vez. Se for novamente vitoriosa a votação a favor da redução, aí ela é encaminhada para o Senado, que também ocorrerão 2 votações lá para aprovação ou não da proposta. Lembrando que houve uma primeira votação que foi rejeitada a proposta, né, mas que aí houve uma manobra ali regimental na Câmara para que ela fosse votada novamente. E a gente sabe, tem informação, que alguns partidos pretendem ingressar no STF para evitar que a votação prossiga, a segunda votação na Câmara, por entenderem que houve uma inconstitucionalidade na aprovação. Vamos aguardar para ver como é que a coisa se desenrola a respeito desse recurso. A Ordem dos Advogados do Brasil é contra a PEC 171. As leis precisam ser efetivadas na sua plenitude para que daí sim a gente possa fazer a crítica e dizer, olha, essa lei não funcionou nesse aspecto, esta não funcionou nesse outro aspecto e nós precisamos melhorar. Nós não temos essa avaliação porque a lei não é implementada. Então, como é que nós não temos uma lei implementada e vamos propor uma nova, uma diferente? Aí é impossível concordar, e essa é a posição da OAB, não concorda com a PEC de forma alguma e luta pela efetivação dos direitos que estão garantidos na Constituição, no ECA e no SINASE. Os movimentos sociais que defendem crianças e adolescentes também são contra esta proposta. Precisamos sim nos indignar com todo o índice de violência que hoje a sociedade brasileira sofre. Só que o superamento da violência não se dará jamais com a diminuição da maioridade penal. Esse que é o alvo errado. Acho que deveríamos sim nos indignar na ausência do poder público, na implementação de políticas públicas que, de fato, sejam inclusivas, incluam as crianças e os jovens na garantia dos direitos àqueles para que eles são chamados a exercer como cidadãos. Atuantes do Centro de Defesa da Criança e do Adolescente defendem a ideia de que a redução da maioridade penal e a sua punição são desnecessárias. Nós não podemos admitir que a sociedade se deixe manipular por grupos poderosos, por uma parte significativa da mídia, né, que faz com que quando um jovem, um adolescente, comete um crime bárbaro, e nós somos absolutamente contra, né, os crimes, seja lá que crimes forem, né, ela apela à emoção e à comoção nacional. Então, de um caso específico, de alguns casos específicos, fazem uma generalidade. E aí fica imbuída a população por essa ideia da impunidade, o que é uma grande falácia. Segundo o padre Bruno, caso a lei seja aprovada, a luta continuará. Se porventura isso for aprovado, nós, como sociedade organizada, sempre lutaremos para que esses jovens tenham os seus direitos garantidos. Todos os jovens, todos. Então, acho que isso que nós devemos pregar e atuar, né? Engajados na garantia dos direitos do cidadão, da garantia dos direitos humanos, colocando como centralidade a dignidade do ser humano e a solidariedade. Nós não queremos jamais uma sociedade vingativa. Nós lutaremos sempre pela justiça e pela dignidade do ser humano. Neste domingo acontecerá o Círio de Nossa Senhora do Carmo, no município de Benevides, na região metropolitana de Belém. A procissão vai percorrer várias ruas do município e deve sair às 8 horas da manhã da Capela de São Sebastião, pela BR-316, até a Igreja Matriz. As comemorações da festa em honra à Nossa Senhora do Carmo contam com uma programação com missas e atrações culturais durante todas as noites da festividade. E a cidade de Benevides, na região metropolitana de Belém, tem características históricas marcantes. Foi a primeira colônia europeia da Amazônia, aboliu a escravidão 4 anos antes da Lei Áurea, entre outros fatos. Vamos conhecer nesta reportagem especial um pouco da história dessa cidade.
As ruas hoje asfaltadas, repletas de casas em alvenaria, pouco lembram o passado de Benevides. Nos registros históricos, o lugar surge como uma colônia agrícola da então província do Grão-Pará. Europeus foram convidados para povoar a colônia recém-criada. Muitos desistiram de ficar devido à falta de infraestrutura. Porém, aqueles que permaneceram fizeram história. A região Bragantina, a zona Bragantina como um todo, como foi chamada, ela foi colonizada, transformada em colônias para abastecer a capital de alimentos. Então, esta foi uma dos engenhos construídos pelos irmãos Fanjás. É uma família tradicional de Benevides, uma família de uma posse muito grande, quase que incalculável na época, porque tem fazendas, tem canaviais, tem seringais, tem áreas de castanhais, criação de gado bovino, suíno, serrarias de madeira. Aqui, por exemplo, nós tínhamos um complexo, funcionava um engenho e funcionava uma serraria. Tá? E toda essa área que nós temos no entorno eram canaviais que abasteciam exatamente um engenho para a produção da cachaça e do açúcar moreno e tudo isso produzido aqui dentro de Benevides. Hoje, na residência, vivem os descendentes da família Fanjás. Leôncio Siqueira pesquisa a história de Benevides. É ele quem nos acompanha neste resgate histórico. No centro histórico, cada local tem sua importância, principalmente a rua João Fanjás, que homenageia o ilustre morador. É a rua mais importante porque antigamente era conhecida como Rua do Trilho, ou seja, era a rua por onde chegava o trem da estrada de ferro a Benevides. Existe um detalhe importantíssimo para ser citado, é que essa rua também, ela canalizava para este centro toda a movimentação econômica do município, ou seja, a estação ferroviária era também um local onde no seu entorno funcionava Benevides. A colônia de Benevides, o seu movimento, as suas lojas, a venda de mercadorias, os embarques da produção, que tudo era feito através da ferrovia, canalizava-se para cá, para este ponto. Aqui, como destaque, além do casarão que vimos ainda há pouco, nós temos a primeira prefeitura de Benevides, que foi construída por Najib Salomão, que morava nesta casa, que hoje é um depósito de bebidas. Nós temos um prédio que está entrando em adequações de construção, porque ele foi cedido pelo município para que nele fosse construído o Museu de Benevides. Apontando dois prédios, um terceiro está à nossa frente, que é a primeira igreja construída aqui em Benevides, a Igreja de Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora do Carmo foi escolhida como padroeira em 1879, então em 1883 a igreja começa a ser trabalhada, começa a ser construída, passou naturalmente por uma série de processos que vai até chegar ao ponto que ela está hoje de transformação. Com o passar do tempo, vieram as mudanças que atingiram os prédios públicos e até a igreja. Hoje, o prédio da primeira igreja de Benevides virou centro de pastoral. Isso porque, em 1994, a Prefeitura Municipal doou o prédio que pertenceu ao primeiro mercado municipal do município para se tornar, então, a igreja matriz de Nossa Senhora do Carmo. Nacionalmente, Benevides ficou conhecida como berço da liberdade. Foi a cidade pioneira no estado do Pará a libertar os escravos. 30 de março de 1884. Essa é a data em que aconteceu a libertação dos escravos na Amazônia. E o local que foi escolhido
para que esse evento pudesse acontecer foi exatamente aqui em Benevides. E este é o local onde aconteceu essa cerimônia. Na realidade, naquele momento, aqui nós tínhamos a residência do antigo diretor da província, que era Martinho Domiense Pinto Braga. Então, o Martinho Domiense Pinto Braga, ele faz uma grande articulação a nível nacional. O que se pode observar é que essa libertação, ela acontece com uma prévia de organização que pode ser observada da seguinte maneira. Nós tivemos aqui a presença do presidente da província do Grã-Pará, Enés Rufino Galvão, que também era conhecido como Visconde de Maracaju. Nós tivemos a presença de autoridades de todas, de toda a capital, vindo aqui representando todas as classes, representantes de todas as classes políticas, a imprensa representada. Recebemos parabéns de São Paulo, de Santos, província de Pernambuco, província do Ceará, do próprio gabinete de Dom Pedro II, mandando documentos parabenizando a atitude que havia sido tomada na Amazônia, aqui em Benevides. Então, é uma referência fortíssima. O fato ocorreu 4 anos antes da princesa Isabel assinar a Lei Áurea. A estrada de ferro percorria de Belém a Bragança. Em 24 de junho de 1884, foi inaugurado o trecho inicial na colônia de Benevides. Percorrendo o centro histórico, até hoje encontramos a primeira estação da ferrovia. Aqui na rua Paul Begot também encontramos o antigo prédio da estação ferroviária de Benevides. Na estrutura a gente pode notar essa parte mais alta, que era por onde as pessoas embarcavam e tinham acesso ao trem. Contanto, essa não foi a primeiro prédio da estação ferroviária aqui de Benevides. Seu Leôncio, a primeira estação ferroviária, o primeiro prédio, surgiu ainda na inauguração da primeira etapa da estrada. Exatamente. Benevides é o primeiro trecho da estrada de ferro de Bragança inaugurado. É também a primeira estação da estrada de ferro inaugurada. O primeiro trecho foi inaugurado no dia 9 de novembro de 1984, junto com a sua estação. Só que a primeira estação ficava do outro lado da rua. Nós temos aqui, do outro lado, nós temos o Centepes e temos os Correios, que eram as residências dos antigos funcionários da ferrovia. E em seguida, no terreno ao lado, é que existia a primeira estação. Ela foi construída, como falei, no dia 9 de novembro de 1884 e esta aqui, a segunda estação, a substituiu em 1953. Em 1908, a estrada de ferro chegou a Bragança. Se caracterizou num corredor de desenvolvimento para as cidades ao entorno, com a troca de conhecimento e mercadorias. A ferrovia foi desativada em 30 de dezembro de 1964. Da então chamada Maria Fumaça, restaram apenas símbolos de ferro retorcidos. Um poste inglês que acompanhava a estrada, hoje está na frente da casa de Dona Lia. Nas memórias da dona de casa, ainda estão vivas as viagens no trem. Olhando para a ferrovia, eu lembro de quando eu era criança que ia para Bragança com a minha mãe, que meus avós moravam lá, então nós íamos no trem para Bragança. E era, assim, uma ansiedade, porque a gente passava por muitas cidades e comia muitas broas, muitos beijos de moça, enfim, muitas coisas. Inclusive as faíscas do trem, que era Maria Fumaça, que queimava nossa roupa e a gente tinha que fechar a janela, né? A mamãe sempre fechava a janela e falava, cuidado com a faísca. Apaixonada pelo trem, até hoje, Dona Lia mora no terreno da antiga estrada. O chalé da família ficava bem na frente da ferrovia. Quando passava aqui, exatamente onde nós estamos, tinha a casa e tinha uma senhora que ficava jogando milho para as galinhas e tinha um jardim cheio de jasmim. Eu achava lindo e aquele garapé pequenininho. E eu passava, eu já assim com 15, com 16 anos, até 16 eu andei de trem, indo para Igarapé-Açu, já quando meu pai já morava em Igarapé-Açu. E eu falava sem
sem noção do que eu estava dizendo. Um dia eu vou morar aqui. Um dia eu vou morar aqui. Eu não tinha ideia de que as nossas palavras têm um poder muito grande. E hoje eu estou aqui, 50 anos. Benevides era a primeira estação da ferrovia. Ficava a 33 quilômetros de Belém. Daqui o trem seguia para a vila de Apeú, em Castanhal. Hoje, Benevides possui cerca de 57 mil habitantes, segundo o censo estimado do IBGE em 2014. O município possui 187 mil quilômetros quadrados entre a área urbana e rural. Para os moradores, um ambiente tranquilo de se viver. Benevides desenvolveu, cresceu bastante, é uma cidade tranquila, dá para se viver tranquilo, dá para ir e vir desde que você não se incomode com a vida alheia. Atualmente, as principais atividades econômicas do município são os serviços e o comércio em geral. Desde 1984, com a transferência da Prefeitura Municipal para a Rua Joaquim Pereira de Queiroz, este foi considerado o grande centro comercial de Benevides. Aqui estão reunidos bancos, supermercados e o mercado municipal. É o chamado coração da cidade. E diante da reestruturação da cidade, os prédios passam por readaptação. Então, nós estamos no coração de Benevides, né? Um coração que nasceu antes com a estrada de ferro, cujo centro comercial era no seu entorno, depois em 1984 com a inauguração da nova prefeitura na Avenida Joaquim Pereira de Queiroz. Os bancos, as agências bancárias, foi criada uma praça chamada Praça do Laios, anexa à Praça da Prefeitura, que fica em frente, e uma outra praça chamada Praça de Alimentação. Ou seja, existe um complexo, um conjunto de praças que formam o centro de Benevides. A Benevides de hoje preserva seu passado histórico e encanta até aqueles que vêm da Europa, como o padre holandês André Heiligas. Comunidade boa, tropical. É gente boa aqui, acostumar-se ao calor, mas antes de tudo, como padre, posso dizer, a vontade de Deus se realiza. Eu vivi 22 anos em São Paulo, trabalhei 20 anos numa paróquia, e depois, pela circunstância, entende que é bom de mudar, e dois bispos se colocaram de acordo que eu poderia vir aqui. Assim eu venho, antes de tudo, com uma missão, que diz, oh, Deus quer isto, eu também quero. É depois se adaptar, é descobrir qual é a novidade que Deus quer dar. Outras pessoas, outro ambiente, outro clima, outra comida, outro, tudo diferente. Eu comi logo açaí e está resolvido. Inicia no próximo sábado, dia 18, a festividade da comunidade Santana, que pertence à paróquia de Nossa Senhora da Conceição, na ilha de Mosqueiro. Aqui ao meu lado está a Dona Violeta, que é coordenadora da festividade, e vai falar um pouquinho para nós da programação que inicia na manhã mesmo do dia 18, não é isso, Dona Violeta? A partir das 8 horas da manhã vai dar início início da festividade com as novas comunidades fazendo o anúncio do querigma, das praias e porta a porta. Aí, às 19h30, nós vamos ter a Santa Missa, o nosso pároco vai celebrar conosco, e depois o jantar com as famílias, e aí começa toda a animação da festividade, até o dia 26, que é o dia da padroeira, que é Nossa Senhora Santana. É o encerramento, é? Não o encerramento. É? Quando acontece a procissão, a procissão vai percorrer as ruas de Mosqueiro, como é que vai ser? A Rua do Paraíso, vai percorrer a Rua Santana, que tem o nome da padroeira, depois a Beira-Mar, depois vai para a construção, onde está sendo construída a Capela Santana, que já está coberta, mas não está concluída a construção. E lá será celebrada a Santa Missa, com o nosso pároco Padre Francisco Nunes, e 11 crianças também estão ali para receber sua primeira Eucaristia. Agora vocês têm uma experiência muito bonita lá, não é, Dona Violeta, de fé, de oração, inclusive com o testemunho da comunidade que ajuda a construir a capela. Sim, sim, o testemunho é muito bonito.
A nova capela tem 2 anos completo, mas já está quase terminada. Hoje, por exemplo, estou fazendo a cobertura da nave, né? Ela é em forma de cruz. Tem um simbolismo de 12 colunas que simboliza os 12 apóstolos de Jesus Cristo, por ela ser em forma de cruz. E tudo de uma necessidade de uma capela, ela tem banheiros e sacristia. Agora, desde o dia 18, a partir do dia 18 até o dia 26, quando acontece o encerramento com a procissão, vai acontecer uma programação com uma série de atividades, celebrações, né, atrações culturais. Como é que vai ser a programação ao longo desses dias de festividade? Sim, como já disse, dia 18 é a Santa Missa, que é a abertura, né, à noite, às 19h30, com o jantar. Dia 19 tem uma Santa Missa. E são as novas comunidades que nos ajudam na comunidade lá, a comunidade Rainha da Paz, a comunidade Yeshua. A Rainha da Paz é uma comunidade que está na nossa paróquia, né? Tem 3 anos, que faz um belo trabalho nas comunidades. E a comunidade Yeshua também, que é o segundo ano que ela nos ajuda lá na evangelização, na animação. Então, dia 19 vai ter teatro, vai ter dança, vai ser participação ativa das novas comunidades. Aí segue todas as noites. Na segunda-feira, a celebração, a oração do Santo Terço, na terça-feira. Quarta-feira, na quinta-feira, tem o grupo de oração Santa Mônica, que a Casa Santa Mônica é vizinha à capela. São as mães que rezam pelo clero, pelo arcebispado, por toda a Ilha do Mosqueiro, por todas as mães, por todas as famílias. São 16 mães. Nós quero aproveitar aqui para dizer que precisamos de mais mães para venham somar conosco 8 horas de oração e jejum. Isso acontece todo dia 27 do mês. Todo dia 27 em memória a Santa Mônica, né? E, então este grupo vai estar no dia 23 adorando Jesus Eucarístico até as 19 horas. E após as 19 horas nós temos a celebração com o diácono Hércio. E aí continua a animação para as crianças, venda de comida, de lanche. Aí as crianças lá fazem a festa. Tá certo, muito obrigada. Pais. Muito obrigada, dona Violeta, pela sua participação aqui conosco no Nazaré Notícias. Então, estão todos convidados a participarem da festividade da Comunidade Santana, os paroquianos da Ilha de Mosqueiro, das outras comunidades e também os visitantes, né, que estão na Ilha de Mosqueiro durante esse mês de julho. Estão todos convidados a participar da festividade, que encerra com a procissão no dia 26 de julho, a procissão de Santana. Nós vamos agora para um breve apoio cultural e voltamos já. A devoção à Nossa Senhora do Carmo está presente no mundo inteiro. Vamos conhecer nesta reportagem um pouco do cotidiano da paróquia dedicada a ela em Benevides. A devoção à Nossa Senhora do Carmo é antiga e forte no mundo inteiro. O título consagrado à Virgem Maria teve o propósito de relembrar o convento construído em honra à Santíssima Virgem nos primeiros séculos do cristianismo. Nossa Senhora é realmente a Senhora do Monte Carmelo, aquela que nos dá o Cristo, o Deus verdadeiro. E mais tarde, na vida da Igreja, surgiu a devoção do Nossa Senhora do Carmo, com o Santo Tomás de Toque, quando Nossa Senhora se manifestou a ele, trazendo este escapulário que nós hoje vemos na sua imagem e que distribuímos às pessoas, com a devoção de proteção de Nossa Senhora, que os acompanharia na vida até a hora da morte. E essa devoção se espalhou por toda a parte no culto católico. Benevides é um município paraense que tem como padroeira Nossa Senhora do Carmo. A paróquia dedicada à Virgem Maria era uma capela que pertencia à paróquia Nossa Senhora da Conceição, em Benfica. Foi elevada à paróquia no dia 16 de julho de 1966, tornando-se a matriz de Benevides. Hoje, a paróquia possui 8 comunidades formadas e 3 em processo de criação. Aqui são muitas as congregações religiosas atuantes, sendo as carmelitas a mais presente. Nós aqui temos também o Monte Carmelo, que é o Carmelo, Santa Teresinha, o Menino Jesus, das Irmãs de Vida Contemplativa. De modo que fica muito bem aqui em Benevides, dedicada a Nossa Senhora do Carmo, ter aqui precisamente um Carmelo. E ali onde estão as pessoas que adoram a Deus todo dia, né? E de certa forma são como que esta comunidade que reza também por nós e por toda a Igreja, não é? Para que Deus realmente seja glorificado e que a Igreja viva realmente no verdadeiro amor a Deus e aos irmãos.
São muitos os movimentos e as pastorais presentes aqui. A pastoral da família, da qual Dona Ângela faz parte, é uma das bases da paróquia. Um trabalho muito bonito, árduo sim, mas muito gratificante quando você chega numa família, né? E você pode ajudar essa família, levando o evangelho, né? Primeiramente o evangelho, né? Neste mês de julho é realizado o Círio em honra a Nossa Senhora do Carmo e são muitas as pessoas que se dedicam a esse trabalho de evangelização. Essas congregações, elas dão um certo apoio para a organização, né? Então, com essa estrutura que a igreja tem, ela está focada, até porque toda essa origem de todo esse trabalho foram as próprias famílias religiosas que começaram, né? Tanto que nós vamos ver aqui o histórico do Círio, não foi a igreja propriamente que começou esse trabalho, não. Foram as famílias, umas senhoras muito religiosas, que começaram a organizar. E este ano, a cidade de Benevides realiza o Círio de número 60. A manifestação religiosa começou com um anseio popular e tomou grandes proporções. A devoção está historicamente ligada ao surgimento da cidade. O município de Benevides é rico em devoção. Sua padroeira é Nossa Senhora do Carmo, que é celebrada nesse mês de julho em muitos lugares. Aqui, os devotos realizam o Círio, caminhada que em 2015 completa 60 anos de história, uma celebração ligada ao nascimento da cidade. Foi fundada por Francisco Maria Corrêa de Sá e Benevides, por conta disso o nome Benevides em homenagem ao seu fundador. É no governo de Capistrano de Melo, o substituto de Benevides, que ela é extinta. Mas quando José Joaquim do Carmo assume em substituição a Capistrano de Melo, ele resolve criar uma colônia nacional aqui dentro. Antes ela se chamava Colônia de Benevides e a partir de 10 de junho ela passa a se chamar Colônia de Nossa Senhora do Carmo de Benevides. No ano seguinte, no dia 26 de dezembro de 1879, é criada a paróquia de Benevides. Através de uma sociedade já existente, sociedade da caridade benevidense, desde 1918 ela é fundada. Então, era constituída só por mulheres. A partir de 1954, ela passa a receber homens nessa congregação. E aí o que ela faz? Ela resolve criar o Círio de Benevides. Durante muitos anos, a pequena imagem de Nossa Senhora do Carmo era acolhida nesta capela durante o Círio. Hoje, o lugar serve de centro pastoral. Para quem viveu todos os Círios da cidade, essa é uma bonita lembrança. A primeira berlina quem fez foi o Teodoro, era de papelão. Fez, porque ele era muito curioso, ele fez a berlina. Quando foi o doutor, não pode ser, tem que arrumar. Arrumaram lá o rapaz e arrumaram a berlina de madeira. Essa já é, parece que a segunda ou a terceira. Poucas pessoas participaram do primeiro Círio, mas hoje há uma estimativa de que cerca de 5 mil devotos acompanhem a grande procissão. Mas o trajeto não é o mesmo de antigamente. Com a abertura da BR-316, algumas alterações aconteceram. Deixou de vir pela PA-406 direto para a sua igreja e passou a ser vindo pela BR-316, entrando na Rua Nova, que é uma sequência da estrada do Maratá, e passando cruzando a Visconde de Maracaju, chegando na Joaquim Pereira de Queiroz, para chegar à Nova Matriz. A Nova Matriz, o Círio, o primeiro Círio, chega a esta matriz que está à minha costa, que está à frente das câmeras, a partir de 1996. A segunda grande modificação é que, 10 anos depois, 1960, final de 64 e início de 65, nós temos a extinção da Estrada de Ferro. Então nem trem, nem carros passam a rodar por dentro de Benevides, apenas os carros particulares e os carros que trafegavam levando e trazendo os nossos moradores. O
Congresso Eucarístico Nacional de 1953 despertou a vontade da população em realizar o sírio. Em 2016, mais um congresso será realizado aqui no Pará e a paróquia de Nossa Senhora do Carmo se prepara para mais este momento. O sírio é uma das preparações e tem como tema Maria, Mulher Eucarística. Nós vamos organizando, tem as novenas de preparação nas famílias, que as famílias se preparam para esse momento. Depois nós, já há 4 anos, temos as visitas peregrinas nas comunidades, visitamos todas as comunidades e também as paróquias vizinhas, que nós vamos em Nossa Senhora da Conceição, em Benfica, agora Santa Rosa, que é uma paróquia nova, né? E como disse, nas comunidades. E depois nós temos uma semana intensa de festa mesmo. São 60 anos de história de religião do sírio de Nossa Senhora do Carmo, em Benevides. Podemos dizer que Benevides foi uma colônia constituída por 100% católicos, porque ela surge exatamente no final do século XIX, no momento em que existe um apogeu do catolicismo. E inicia também o século XX com todo esse apogeu. Esta semana, dois seminaristas que pertencem ao movimento Providentino, que fizeram sua formação no Instituto Dom Vicente Zico, antigo Instituto de Formação Presbiteral da Arquidiocese de Belém, receberam pelas mãos do arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira, a ordenação diaconal. Um deles está aqui ao meu lado, é o diácono Wanderson, que em novembro receberá a ordenação presbiteral. Nós vamos conversar um pouquinho com ele para saber como foi exatamente essa experiência. Muito obrigada, diácono, pela sua presença aqui. E nós gostaríamos de saber como foi a sua experiência, como está sendo a sua experiência vocacional, né? Como foi receber esse diaconato e como despertou para o senhor a vocação do sacerdócio. Primeiro, gostaria de agradecer a oportunidade deste convite. É uma alegria muito imensa de vir aqui partilhar com todos esse momento na minha vida e também a alegria na igreja. Eu agradeço primeiramente a Deus por ter dado esse chamado a mim e esse sim a todo dia no meu coração. Agradeço, né, também a todas as pessoas que oraram, que deram apoio à minha vocação. Eu, graças a Deus, momento que comecei dentro da igreja, né, mesmo do grupo de Coroinha, lá em Marapanim, fui avançando e apaixonando naquilo que nós chamamos da igreja, o amor à igreja. Essa paixão vai se tornando um amor amadurecido a tal ponto de dizer um sim definitivo a este chamado de Deus. Agora, diácono, vocês se formaram, né, no Instituto de Formação Dom Vicente Zico, que é o antigo Instituto de Formação Presbiteral. Isso é uma característica para os seminaristas que pertencem ao movimento providentino, não é isso? Exatamente. Nós somos o Instituto Nossa Senhora Mãe da Divina Providência. Pertence à Arquidiocese de Belém, tem a característica de viver em comunidade, mas também pertence, né, a esta arquidiocese. Tem o carisma de trabalhar com a catequese. O providentino é aquele que vive da providência de Deus. Portanto, tem a espiritualidade de viver da providência de Deus e tem este trabalho, né, de viver na catequese, de dar frutos para a catequese. Porque o movimento providentino surgiu primeiramente para buscar vocações para a catequese. E ao longo do tempo, Deus suscita no meio daqueles jovens vocações para ser sacerdotes. Então, houve a necessidade, né, de ser aprovado com Dom Alberto Ramos o Instituto Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, que até hoje dá vocações para a igreja. Graças a Deus. Nós temos que agradecer primeiramente a Deus por isso. Agora, durante esse tempo que o senhor aguarda a ordenação presbiteral, o senhor vai estar trabalhando em uma paróquia específica. Como é que vai ser a atividade pastoral nesse período? Exatamente. É um momento de colocar à disposição da igreja aquilo que nós recebemos, que é o diaconato, que significa primeiramente serviço. Nós estaremos, particularmente eu, estarei
na paróquia Nossa Senhora do Amparo, Cidade Nova 8, aqui no, na entre SN3 e SN, na WE31 com a WE32. Então, é o momento de colocar à disposição da igreja daquilo que nós recebemos. De graça nós recebemos, de graça nós devemos dar. Portanto, é momento, né, de viver esse ministério rumo ao sacerdócio, o qual nós buscamos, sonhamos, né? É uma alegria imensa de ver o povo de Deus, esse ministério. A ordenação presbiteral acontecerá em novembro. Exatamente, dia 21 de novembro, na cidade de Marapani, nordeste do Pará, às 17 horas. Aqui aproveitamos para convidar todos aqueles que nos acompanharam, que viram a nossa caminhada de mais perto, também aquelas pessoas que aqui estarão vendo, né, aqui estão vendo, possam se sentir convidados a esse momento de grande alegria para a igreja e também particularmente para nós e o movimento providentino. Tá certo, muito obrigada, Diácono, pela sua presença aqui. Nós desejamos muita luz nessa sua caminhada até a ordenação presbiteral e também que Deus abençoe a sua vocação. Obrigado, agradeço a oportunidade e desejo a todos mesmo a felicidade e desejo do coração de servir a Igreja de Cristo. É o que eu quero, é o que desejo, seguir Cristo de mais perto e doar inteiramente à Igreja do Senhor. Tá certo, muito obrigada. Nós vamos agora para um breve apoio cultural e voltamos já. Na última quinta-feira, cerca de 12 ônibus saíram rumo à capital do Ceará, Fortaleza. São mais de 1.300 pessoas, entre jovens e adultos, que participam do encontro vocacional com os catequistas da Nação do Caminho Neocatecumenal. A expectativa é de que neste domingo, mais de 7 mil jovens da região Norte e Nordeste participem da programação no Ginásio Poliesportivo em Fortaleza. Este evento é uma pré-jornada em preparação para a Jornada Mundial da Juventude, que acontecerá na Polônia em 2016. Cerca de 160 jovens da Paróquia Jesus Bom Samaritano, em Belém, participam do encontro. Os padres Antônio Cleidivan, vigário da Paróquia Jesus Bom Samaritano, e Agostinho Cruz, pároco da Paróquia São João Batista e Nossa Senhora das Graças, acompanham os jovens durante o evento. E agora uma notícia de pesar. Faleceu na madrugada desta sexta-feira em Belém uma das primeiras focolarinas do Pará, Yolanda Maria Alves da Luz, mais conhecida por Iolis. Tinha 71 anos. Ela era natural da cidade de Bragança e fazia parte do movimento Focolares desde a década de 60. Foram celebradas duas missas de corpo presente no Centro Mariápolis, em Benevides, na região metropolitana de Belém, onde aconteceu o velório. O sepultamento foi realizado na tarde de sexta-feira em um cemitério particular em Marituba. E agora você acompanha a Agenda dos Bispos. Neste domingo, 12 de julho, às 4 horas da tarde, Dom Alberto Taveira celebra a missa do Círio de Nossa Senhora do Carmo na cidade de Benevides. Na terça-feira, 14 de julho, celebra a missa e a abertura do Encontro Nacional de Jovens dos Movimentos e Novas Comunidades no Colégio Marista. Na quarta-feira, 15 de julho, às 7 horas da noite, celebra a missa do Movimento dos Focolares. Na quinta-feira, 16 de julho, às 7 horas da manhã, celebra a missa no Carmelo de Santa Teresinha. E às 7h30 da noite, celebra a missa na Paróquia da Divina Misericórdia, em Iquaraci. Neste domingo, 12 de julho, às 18 horas, Dom Irineu Romano celebra a missa na Paróquia Nossa Senhora de Guadalupe, na Cidade Nova. Na segunda-feira, 13 de julho, às 7 horas da noite, celebra a missa na Comunidade Cristo Misericordioso da Paróquia Cristo Rei. Na terça-feira, 14 de julho, ficará pela manhã e à tarde no Encontro Nacional dos Jovens de Movimentos e Novas Comunidades no Colégio Marista. Às 7 horas da noite, celebra a missa de festividade da Paróquia Divina Misericórdia no bairro de Águas Negras, em Iquaraci.
Na quarta-feira, 15 de julho, passará o dia no Encontro Nacional dos Jovens de Movimentos e Novas Comunidades. E na quinta-feira, 16 de julho, celebra a missa no Encontro Nacional de Jovens de Movimentos e Novas Comunidades. Ainda há pouco nós entrevistamos aqui o diácono Wanderson e agora nós vamos conversar com o diácono Adric, que também recebeu a ordenação diaconal esta semana durante a celebração que também marcou o aniversário de ordenação episcopal do nosso arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira. Muito obrigada, diácono, pela sua presença aqui conosco. Nós gostaríamos também de conversar com o senhor sobre a sua vocação, sobre a sua experiência vocacional, sobre esse momento da sua vocação que o senhor está vivendo agora, que é o diaconato. Muito obrigada. Muito obrigado também, eu agradeço, né, pelo convite de nos dar a oportunidade de falar um pouco sobre a nossa vocação e esse ministério do serviço, né, que é tão belo dentro da Igreja Católica. E é uma satisfação enorme estar aqui para falar um pouco desta caminhada nossa, que diante da Igreja de Cristo somos chamados a servir por meio do amor que Ele nos deu, né, por meio da sua cruz e na sua ressurreição, sempre quis mostrar para nós o quanto é bom e maravilhoso se doar pela Igreja e pelo próximo. Agora o senhor também pertence ao movimento providentino. Como foi que o sacerdócio, como foi que o senhor descobriu que tinha a vocação para o sacerdócio? A vocação, ela é um chamado. Então, já começou primeiramente pela grupo de coroinha na paróquia Nossa Senhora das Vitórias em Marapanim. E a partir daí despertou o desejo de fazer os encontros vocacionais. E a partir desses encontros vocacionais, podemos dizer, foi amadurecendo esta ideia de querer seguir algo a mais que, podemos dizer assim, que é mistério de Deus, que é esta vocação. E a partir disso, fui fazendo encontros vocacionais pelo movimento providentino. E aí surgiu, né, este amadurecimento e com o tempo fomos aperfeiçoando mais esta caminhada com meu irmão diácono agora, Wanderson Jorge. E aqui estamos, né, realizando de tal forma este sonho e esta alegria, né, de ser diácono e futuramente futuros sacerdotes da Igreja Católica. Agora o senhor também vai passar por uma experiência pastoral. Qual é a paróquia em que o senhor vai trabalhar? Como é que vai ser esse período agora, até a ordenação sacerdotal? Bom, no meu estágio pastoral, começando em janeiro, comecei na paróquia São Francisco das Ilhas, na ilha de Cotijuba. Então lá eu dei início juntamente com o pároco de lá, Padre José Reinaldo. E a partir daí, até dia 6 agora de julho, no qual recebemos a ordenação de diaconato pela imposição das mãos de Dom Alberto. E também, agora como diácono, retornarei à mesma paróquia, São Francisco de Assis, na ilha de Cotijuba, e darei seguimento à minha caminhada a partir agora do serviço diaconal até a ordenação sacerdotal, que será no dia 21 de novembro, na cidade de Marapanim. Até então, aí está ainda a minha certeza de ficar até o dia 21 de novembro na paróquia São Francisco de Assis, na ilha de Cotijuba. Depois disso, por meio do nosso arcebispo, iremos ver, né, o que ele, Deus, por meio dele, irá me incumbir, né, depois de padre. Agora, como diz também o diácono Wanderson, os providentinos têm um carisma diferente, né, especial. Queria que o senhor falasse também sobre essa característica. O carisma do movimento providentino, né, se resume de tal forma numa célebre palavra, né, fraternidade, viver como irmãos. Então, todo o carisma do movimento providentino está baseado nisso, nessa fraternidade, viver como irmãos. E assim, depois de padre, sempre, cada paróquia, ter essa tendência, buscar sempre esta fraternidade também na paróquia. Porque esse é o nosso carisma. Como meu irmão, né, diácono Wanderson Jorge já citava, nosso carisma, catequese, e ao buscar essa catequese também com essa unidade na fraternidade, viver como irmãos na paróquia. Então foi isso que o nosso fundador sempre desejou para nós, viver essa unidade na paróquia, até mesmo dentro do nosso instituto. Então isso que é belo em nossa caminhada, né? Um caminhando com o outro, né? É o
podemos dizer assim, buscamos cada vez mais anunciar o evangelho com o nosso irmão, né? E de 2 a 2, né? Então a gente vai 2 a 2 e assim evangelizando, um rezando pelo outro, um auxiliando o outro e anunciando a palavra de Deus, né? A boa nova. Tá certo, muito obrigada pela sua participação aqui conosco. A ordenação presbiteral acontecerá então no dia 21 de novembro, no município de Marapanim. Muito bem, eu posso aqui também já lançar o convite? Claro, pode convidar todo mundo para participar. Lanço o convite a todas as pessoas, povo de Deus, que faça presente no dia 21 de novembro, na cidade de Marapanim, às 17 horas, onde seremos ordenados sacerdotes para a Igreja de Cristo. Eu, diácono Adric, Wanderson Jorge, também diácono Wanderson Jorge, e contamos com a sua presença neste dia que com certeza será uma maravilhosa celebração em honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo por meio de Maria. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação. Nós vamos agora para um breve apoio cultural e voltamos já. E estamos chegando ao final de mais um programa. Hoje a gente se despede com uma reportagem sobre um dos jornais mais antigos da capital paraense, que completou 102 anos no último domingo. O jornal Voz de Nazaré leva informação e conteúdo para a Amazônia. Fundado em 1913 pelo padre Barnabita Florence de Bois, o jornal Voz de Nazaré leva a milhares de residências do estado as notícias da igreja. Formada por uma equipe jovem, toda semana o jornal é produzido e disponibilizado para veiculação. Quinta-feira a gente recebe as pautas e a partir daí todos ficam responsáveis, né, em produzir as suas pautas. Aí temos um compromisso, né, que na segunda, terça-feira e na quarta-feira é um dia esperado por todos, porque é um dia que nasce o jornal Voz de Nazaré. Por quê? Porque é naquele dia em que o jornal é finalizado, lido, revisado, editado, e aí, quando menos espera, o jornal nasce. São 102 anos de história, e quem pôde acompanhar parte dela há quase 3 décadas, tem muita história para contar. Registrar os momentos importantes da arquidiocese, né? E isso aí fica documentado aí, ao longo do tempo, a nossa estadia aqui no Voz, né? Desses 100 anos, eu faço parte de 27 anos de Voz de Nazaré. O jornal tem como lema ser o informativo da família católica. E todos esses anos de existência são fundamentais para a construção de sua história. O que se tem notícia é que o Voz de Nazaré é o mais antigo jornal em circulação. Né? São 102 anos que esse ano registramos, com a graça de Deus, de uma luz. João Barnabita teve de iniciar esses escritos, essa mensagem católica. A importância dele mede-se pelo tempo que ele está em circulação, como um veículo que transmite a mensagem da Igreja de Belém para todo o povo católico de Belém. A redação onde o jornal é produzido conta com o registro de várias edições, desde a década de 90. E este arquivo é considerado um tesouro vivo do Voz de Nazaré. Quem dedica seu trabalho para a melhor produção das notícias diz que o Voz de Nazaré é uma escola. Nós que somos da área da comunicação, jornalismo, nós lidamos com as pessoas e é um aprendizado fantástico. Aqui você aprende o jornalismo sério, o jornalismo comprometido, o jornalismo diferente dos outros lá de fora, porque aqui nós lidamos com vidas, nós lidamos com, falamos de paz, falamos de união, então temos a preocupação em levar aquela palavra amiga, aquele conforto através de nossos textos. E é uma maravilha trabalhar no Voz de Nazaré, aqui eu me sinto em casa e eu espero continuar aqui por um longo tempo. E para os próximos anos do jornal, os desejos são os melhores possíveis. Que a gente quer que o jornal a cada ano ele se amplie, a sociedade o prestigie ainda mais com o veículo que fala de vida, que fala de missão evangelizadora, que fala que é catequese para o povo. Eu desejo que ele permaneça, continue, satisfaça todo o povo católico, toda a família, para evangelizar, né? Já que o jornal se diz jornal da família católica.
Eu desejo que o Voz continue crescendo cada vez mais, que as pessoas que passem por aqui tenham essa responsabilidade em trabalhar o jornal de uma maneira muito especial, com carinho, porque é a palavra de Deus que está sendo levada às pessoas. Se você quiser enviar sugestões de temas para as nossas entrevistas ou para as nossas reportagens aqui do Notícias Pastorais, ou ainda se você quiser rever os vídeos que foram exibidos no programa de hoje, você pode entrar na nossa página do Facebook ou no portal Nazaré. Você pode ainda ligar para o 4006-9211 ou ainda enviar mensagens pelo WhatsApp pelo número 98814-1491. O programa de hoje fica por aqui. Nós nos encontraremos na próxima edição. Até lá!